Quais são as semelhanças entre o Ratchet e a Rivet? Os dois sempre entram em ação bem rápido. Eu sou diferente. Sempre me distraio com os detalhes. E você gostaria de melhorar nesse aspecto? Não o tempo todo. Mas seria bom não precisar me preocupar tanto assim. Vai servir para levantar. Espero não estar interrompendo o processo, mas acho que tem mais esferas para encontrar. Ah, Clank! Acho que eu sei como ajudar você com esse seu problema de sempre se ater aos detalhes. É só ter confiança. Como assim? Se tem uma coisa que eu aprendi com o meu pai, é que quando a gente finge saber o que está fazendo, pode chegar a qualquer lugar. Isso e sempre ter um desentupidor à mão.
de Blizzard foi resolvida! Parabéns, Clank! Obrigado? Não, eu é que agradeço! E lembre-se, confiança é o maior segredo. Lidar com a obstrução. Chamei os melhores da equipe para consertar o tubo e eles viraram mais um momento. Com isso consertado, acho que agora conseguiremos usar aquele elevador. Hora de perfurar para achar o quartzo ativador. Zila, usa a perfuratriz para pegar o nosso quartzo ativador e conserta o dimensionador. Caso não tenha outra chance de dizer isso, obrigado. Não fica muito sentimental não, Latinha. Ainda não acabou. Olha, o esquadrão dos Brod voltou. Sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo aqui. Você vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Salta para a lateral. É que eu fico pensando. O quê?
Ainda não sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo a gente vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Ai! Não tem pra onde ir! Primeiro terremoto. Aí pensamos... É que eu fico pensando... O quê? Ainda não sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo a gente vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Ai! Não tem pra onde ir! Primeiro terremoto. Aí pensamos... Eu tentei avisar pra eles, mas ninguém me ouve. Não é? Avisar? Sobre o quê? Rápido da perfuratriz principal. Nossa! O sonho da minha vida é operar uma perfuratriz 100 vezes maior do que eu. Será? Isso é muito específico. Metas específicas são metas possíveis. Encontrar o mecanismo que opera a perfuratriz. Lombax roubou excelentes notícias. Decodifiquei a mensagem do além. Ouçam. Finalmente, boa recepção. Ouçam, não liguem a perfuratriz. As fendas a danificaram e ela destruiu a nossa Blizzard. O quê? Mas acabamos de ligar. Protejam-se! Bloqueio ativado! Não dá pra desligar remotamente. Ai, não! Oh, Deus! Ai, droga! Perfuratriz maluca! Achei que você gostasse de máquinas grandes. Ativador, suspenso no feixe da perfuratriz. Vou tirar ele com o meu martelo. Tenha cuidado. Precisamos voltar depressa para outra dimensão.
está bem? Caminho de volta por aqui. No!
4.331. Preparem-se para morrer e tenham um brilhante dia em Blizzard. Nós não vamos morrer, nem com brilho, nem sem. Qual é seu plano? Aquela nave é grande e pesada. E cheia de combustível. Seria a mesma coisa que usar uma bomba. Ou a gente bate com a nave na perfuratriz para deslocar ela e evitar que o planeta seja destruído. Normalmente eu diria que isso é contra o protocolo, mas estamos num mundo pré-pós-apocalíptico, então prossigam! Então, prepare-se para o impacto. Olá, é o seu melhor amigo, Jim. Por favor, não morra, porque eu excluí meus sons de tristeza quando a gente ficou amigo. Agora não, Jim. Queria ter um som de tristeza para tocar. Isso vai soar totalmente bizarro, mas os mortos viviam me contando a lenda de um ser que vive em Torren 4. Ele se chama o Reparador. Se quebrou, o Reparador conserta. Acho melhor então ir ver se essa lenda é verdade. Eu não acredito que a gente salvou o Blizzard. Que tal consertar o quartzo ativador e salvar o universo? Ok, Latinha. Vamos encontrar o Reparador. Se você estiver certa e o Reparador puder consertar o quartzo ativador, teremos conseguido o impossível. Os mortos sempre falam tão bem dele. E pode acreditar, eles mentem muito mal. Então, talvez ainda tenhamos uma chance de salvar as dimensões.